frente também, por favor. E os anciões da igreja, por favor, se tiver presente, gostaria de estar à frente. Gostaria de chamar o Júnior, o apoio ao clube. Por favor, venha à frente. Geraldo também. Júnior? Rodrigo, pode vir aqui à frente, por favor. Nesse momento, o Geraldo se encontra presente? Se tiver, por favor, ancião, enquanto ele vem à frente, chamem todos aqui, porque nesse momento vamos fazer uma oração, gratificando a Deus por tudo isso que está acontecendo em nossas vidas. E lembrando que os anciões são o apoio do clube, e eles têm que apoiar vocês. E se precisarem de alguma coisa, de alguma ajuda, estamos prontos a servir, pois isso que os desbravadores servem. Maneira como estamos, feche seus olhos, vamos orar a Deus. Maravilhoso Deus, acabamos de ter uma festa aqui. E eu tenho certeza que seus anjos estão presentes. Obrigado, Senhor, por esses desbravadores, que agora são verdadeiros desbravadores porque carregam este lenço no seu pescoço, mas não apenas um pedaço de pano, mas carregam no seu coração a verdade de que em breve o Senhor voltará. Que eles possam ser luz em meio a essa comunidade, que eles possam ser luz em meio a esta igreja, e que logo mais eles possam conduzir pessoas aos teus pés, aos teus caminhos, e que muito em breve nós o veremos nas nuvens do céu. Abençoa esse clube, abençoa essas pessoas, essa diretoria, Senhor, que prontamente se desdobra para fazer o teu trabalho, não por eles, Senhor, mas para a honra e glória do teu nome. Que essas crianças possam ser atingidas e elas possam ser abençoadas, não somente para este mundo, mas para a terra que nós tanto aguardamos que é o céu. Esteja neste clube, esteja com todos aqui, com esta igreja, e que cada vez mais nós possamos ter pessoas levantando o teu nome para a honra e glória a ti. Tudo isso nós te entregamos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Igreja, apresento a vocês agora os novos desbravadores do Exército do Senhor. Uma salva de palmas, uma salva. Sejam bem-vindos. Peço a igreja que se coloque de pé, por favor, para que possamos encerrar assim. Peço a saída da tocha. Saída dos novos desbravadores. A saída dos novos líderes. Os anciões, muito obrigado. Amém. A saída da guarda de honra. E peço a toda a igreja que se assente. Muito obrigado pela participação de cada um.